Você tem noites em claro por causa de um turbilhão de pensamentos que não saem da sua cabeça? Você vive imaginando o pior cenário possível para tudo? Você se preocupa demais com o que os outros vão pensar de você? Se você se identificou, é bem provável que esteja pensando demais. Então, como sair dessa espiral de pensamentos e ser mais produtivo? Como se preocupar menos com as coisas? Eu sou Cíntia Brunelli e eu vou te revelar como você pode realizar mais se preocupando menos. E eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Primeiro de tudo, você precisa entender que pensar demais não vai te ajudar em nada. Planejar é bom, analisar também, mas não exagere. O excesso de planejamento e análise só vai te distrair do que realmente importa. Planejar e analisar são úteis até certo ponto, mas exagerar nisso apenas serve para nos distrair do que realmente importa. Então, o primeiro passo é aceitar que pensar demais é contraproducente. A segunda estratégia é praticar a atenção plena. Um método para isso, ensinado por mestres budistas, é se concentrar no padrão da sua respiração. Isso ajuda a trazer a mente para o momento presente, transformando milhares de pensamentos em apenas dois: inspirar e expirar. Quando você começar a pensar demais, simplesmente preste atenção na sua respiração. Respire profundamente 3 vezes e concentre-se na sua respiração. Preste atenção, foque no ar entrando e saindo dos seus pulmões. Isso vai te trazer para o momento presente e vai reduzir a quantidade de pensamentos que estão rodando na sua cabeça. Você também pode perceber as sensações do seu corpo. Pergunte a si mesmo: como eu estou sentado agora? O que eu estou fazendo agora? Isso vai te ajudar a trazer a sua mente para o momento presente. Se você está descascando uma laranja, esteja presente descascando essa laranja. Se você está lavando a louça, tomando um banho, escovando os dentes, calçando um tênis, esteja presente nesse momento. Não deixe a mente divagando, solta por aí. Se você está triste, a sua mente está no passado. Se você está ansioso, a sua mente está no futuro. Mas se você está em paz, a sua mente está no presente. Então, o truque é viver no momento atual para encontrar essa paz e acabar com o ciclo de pensamentos excessivos. Outra dica é para cessar as perguntas que começam com "e se?". E se tudo der errado? Perguntas que nos atormentam. E se tudo falhar? E se eu não conseguir? É melhor mudar o jogo e pensar: e se tudo der certo? E se eu conseguir? E se eu acertar? Afinal, sempre existe a possibilidade das coisas irem bem. Então, foque nisso. O otimismo também é uma possibilidade válida. Ninguém é perfeito, mas todos nós podemos ser a melhor versão de nós mesmos. Resumindo, pare de pensar demais, seja mais atento ao momento presente e seja mais gentil consigo mesmo. Dê o seu melhor, seja positivo e aceite correr alguns riscos. Pensar demais só vai roubar a paz da sua vida. Pensar demais mata a paz interior que nós poderíamos ter. Eu espero que essas dicas tenham iluminado um pouco o seu caminho e lançado alguma luz na sua vida. Agora saia dessa espiral de pensamentos e mãos à obra. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários: eu desejo paz a todos que abrirem esse vídeo. Eu desejo paz a todos que abrirem esse vídeo. Te convido novamente a se inscrever no canal, porque toda semana tem saído novos conteúdos. Aqui no canal eu já tenho centenas de outros vídeos sobre vários assuntos que podem te interessar. Eu recomendo que você faça maratona nas playlists, nas listas gratuitas de vídeos, porque muita coisa vai começar a fazer sentido para você. Cada vídeo se complementa. Vou deixar aqui a indicação de uma playlist. Assista tudo o quanto antes. Até!